Boa noite. Segundo Samora Machan, o primeiro presidente de Moçambique, a cultura é o sol que nunca desce. Gostaria de desejar boas-vindas aos artistas coreanos que aqui estão presentes e também convidar a todos que se deliciem com estas maravilhosas obras que aqui estão presentes. Muito obrigado. Os clássicos do cinema.